Wake me. Sabe onde é que nós estamos? Aqui na frente da Fino Prato, olha o número 1534, na Dom Pedro II. E hoje eu acho que a gente vai fazer um tourzinho pela loja. O que vocês acham? Vamos lá. Vou mostrar, não é? Gente, chegou muita novidade de outono e inverno, muita peça super usável para esse clima meio doido que a gente tá tendo, não é, Gurias? Que a gente não sabe nem coisar, né? Uhum. Então, ó, vocês são nossos convidados hoje para entrar aqui na Dom Pedro II, número 1534, na Fino Trato. My eyes are heavy and I need some sun. One hit, I'm ready for whatever comes. Nothing can keep me from you. Nothing can keep me from you. Something about. Querem conhecer as novidades? Então, ó, venham conosco, porque chegou muita coisa legal, não é, Gurias? Muita novidade, gente. Vamos aqui para as calças primeiro. Bom, gente, como vocês sabem, que no Trato trabalha com Guess. Guess que a gente ama. E que é uma calça que veste super bem. Dessas aqui, qual que tu elegeria? Gente, essa calça aqui veste maravilhosamente bem. Ela tem aquele. Linda. Ela tem aquele rasgadinho no joelho. Olha a barra dela. Não, tá linda. Um jeans muito confortável. Não, e depois que a gente usa uma Guess, vem aqui, Janaína, que a Janaína tá lá no cantinho. Depois que a gente usa uma Guess, a gente não usa outra, né? Verdade. Porque a Guess, gente, é uma calça, além de super confortável, ela se acomoda no teu corpo, não é? Verdade. Essa que é a diferença, eu acho. Das Guess. Daí, nós aqui temos. Aqui a gente tem a preta, a última da ponta aí. Ela aqui é maravilhosa. Essa aqui também é Guess. Ela é uma Guess também. Ó. Tá saindo super bem. Não, e é um básico, clássica, super necessário. Ela é uma flare, ó, gente, que dá pra usar também com blazerzinho, se tu quer fazer alguma, um visual mais arrumado, não Ótimo, é? Ótimo, um escarpão, gente, uma calça maravilhosa. E tem toda, qual é a numeração que tem a da gente Guess? Tem do 36 ao 44. Tá, então tem uma boa grade, né? Temos grade, Bom, gente. Bom, e tem também a Bana Bana. Pra quem não conhece, a Bana Bana é da onde, gente? A Bana Bana, ela é de Santa Catarina, tá? É uma marca que ela tem um diferencial, porque tu não encontra em tudo que é lugar. Ela não tem loja no shopping. E ela tem, eles são bem fortes nos tricôs e também nas peças mais de, com esses diferenciais, Sim. assim, que nem, olha essa aqui. Ela é uma calça básica, mas ela tem um frizinho, eles não são muito do... Ela é um jeans puxado pra uma alfaiataria, alfaiataria. Eles têm uma confecção bem diferenciada do básico, não, né? Não, e o que eu olha acho? Pra te ver. Olha que Sem bolso com friso também. Dela, é um jeans linda. Com corte. Não, e o que eu acho legal na Bana Bana é que ela tem muita informação de moda, muita qualidade, e ela também tem um preço maravilhoso. É. Qual é a base de preço de uma calça dessa? Essa calça, eu vou dizer exatamente o preço dela, gente. Ela é R$229. Ó, e é uma calça linda. É uma calça linda, corte bom, jeans bom. Super bem, não é? Maravilhosa. Bom, aqui, ó, gente. Essas também são... Essa é Bana Bana. Essa é Bana Bana. Essa calça linda, é R$249, Essa calça eu particularmente achei... Ela é incrível. Vestiu, eu fiquei apaixonada. Não, ela é incrível. E mais incrível ainda é essa aqui, né? Do lenço. Eu adoro essa calça. Olha que calça linda, gente. Aquele degradê embaixo. E tu botar essa calça com uma t-shirt branca, um blazerzinho militar. Deu, pronto, acabou. Não precisa mais, né? Não precisa mais nada. Com aquela jaqueta militar que vocês têm, linda. É verdade. Não é que eu tenho uma igual. É verdade. Então, assim, ó. Calça é que não falta aqui na Fino Trato, mas calça, assim, ó, de corte. Impecável, não é? Esquecemos de uma coisa que eu acho importante. Qual? Essa da Guess. Ah, essa aí é pra quem gosta de cos alto. Ai, que ela linda! Ela tem cos bem alto, ela fica muito bonita. Tá linda. Esse ela cos tá aqui bonita. É pra quem gosta de um cos e alto. Jeans e o jeans da Guess, a impressão que tu tem é que tu não precisa, não é? A gente gosta de usar aquela calça que tu tem a sensação de usada. É verdade. Né? E o jeans da Guess já vem com essa sensação. É verdade. Bom, aqui eu quero começar por uma peça que me apaixonei, que é este casaco aqui de tricô, que é tipo um blazerzinho. Demais, esse casaco chegou. Que casaco muito, lindo, gente. Ele é que muito casaco lindo. Maravilhoso, não é? Até vou provar ele. E esse xadrez que tá super em alta. Super em alta, não é? Todos os xadrezes estão em alta, não é? Essa blusinha aqui de vocês. Ela é linda, essa blusa. Ela é linda. A cor é linda. E ela tem que cores, Marcele? Essa. Só nessa cor? Só nessa cor. Só nessa cor.
exclusivíssima. Olha esse casaco, ele é um gente. Amor, ele deu um amor. Maravilhoso, olha o que né? é esse casaco, gente. Com um bolsinho ainda, que ele eu adoro graça. Um bolsinho. Uma graça. E ele não é tão pesadão, tu não. viu? Não. Ele esquenta mais leve, o necessário. Mais leve. E daí? Ai, gente, esse colete aqui é isso. Esse colete é um arraso. Maravilhoso. Tinha que ser Guess, né? Tinha, né? Colete da Guess. Olha mesclado, que colete lindo, mas gente. Ele é mesclado, mas os tons dele são todos terrosos, assim, não, né? Ele tá super chique. E essa golinha aqui... E tu vê que ele é uma pele gostosa. Não é aquela pele espigada, sim, assim. Sim, aquela né? pele fake, né? Mas ela, as peles fakes hoje, elas estão... Um toque. Uma qualidade. É só a pele natural. Maravilhosa, não é? E daqui vamos ver mais uma peça pra gente, ai, gente separar. Esse casaco também. Esse aqui, né? A gente vai finalizar com esse também maravilhoso. É um casaco que não é pesadão, tu olha, ele é um casaco que ele tem uma estrutura vamos legal. Vamos dar preço desse. Vamos. R$299. Sério? Sim. Olha que casaco lindo, gente. E a gente tem um chumbo ele também, R$299. Tá? É isso aí. Tô esperando o quê pra vir aqui na Fino Trato? No Trato fica aqui na Dom Pedro II, quase em frente à Visualité, número 1534. Isso mesmo. É só buzinar ou apertar na campainha que a gente entra de carro aqui, super seguro. E terça-feira tem mais novidades da Fino Trato pra vocês.